Muitos não entendem, falam: ah, não, mas é só música. Eu falo: não, você é um templo. Dentro de você, na sua mente, tem um playlist. E se você tem músicas que ficam tocando e que não celebram a Deus, dentro de você tem um altar. E dentro de você estão tocando músicas que não invocam o Senhor. E é por esse motivo que muitos crentes não rompem, não mudam de vida, porque não removem a adoração contrária. Então nós estamos numa dimensão terrena. Nós temos a inspiração do Espírito Santo do céu e temos também, infelizmente, vindo para a nossa dimensão do inferno, inspiração para os servos do diabo ou para aqueles que são ignorantes. Então o problema é que muitas pessoas não sabem. A melodia pode ser bonita aos ouvidos, mas dentro da melodia há um código espiritual que é liberado algo ou do céu ou do inferno. Não é a letra que ministra, pastor. Muitos estão errando porque acham: ah, se eu trocar a letra. Não. A combinação melódica, ela é como se fosse uma senha espiritual. Ela vem por inspiração. Inspiração é espírito. Então é muito perigoso ouvir música que não veio de uma inspiração divina. A segurança é ouvir ministros que recebam as músicas deles, que têm o Espírito Santo na vida deles, ouvir do próprio compositor. Quem é o compositor? Ele é servo de Deus? Ele é cheio do Espírito Santo? Então aquela música com certeza veio do céu. Nós não podemos negociar esse assunto, não dá para relativizar a adoração, É né? interessante que quando uma pessoa escuta uma música secular, existem muitas tendências que uns vão beber, Verdade. outros vão chorar de tristeza, porque há uma diferença entre chorar de alegria e de tristeza, não? Ou vão ficar arrasados, vão entrar em depressão e alguns até que se matam. Sim. Então, porque a gente vê uma influência maligna nisso aí. É Sim. interessante, quando alguém está louvando a Deus, ninguém chora de tristeza, Verdade. ninguém vai beber. Pelo contrário. Ninguém vai ficar em depressão Sim. e a gente vê, ninguém vai se matar também, pelo contrário, vai se alegrar.